participação democrática na sociedade. Cuidado para a pureza que nos acompanha. E as alternativas para a promoção do desenvolvimento sustentável foram discutidas durante o Fórum Social Temático. O Seminário Desenvolvimento Sustentável, Modelo Alternativo na América Latina, reuniu representantes do Brasil, Argentina, Venezuela e Paraguai na Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Em pauta, os desafios para garantir a sustentabilidade no território latino, como, por exemplo, o melhor aproveitamento da terra para a produção de grãos, o uso de energia alternativa e a segurança alimentar. Muitas vezes a Europa, os Estados Unidos, que são regiões que já foram devastadas do ponto de vista ambiental e hoje são muito ricas, querem deixar a América Latina, especialmente a região amazônica, mas não só, no pior dos mundos, que é nós sermos obrigados a prover aquilo que eles destruíram e, ao mesmo tempo, com esse objetivo, a gente aqui não poder usufruir das riquezas que nós temos. Por aqui já é possível observar exemplos de alternativas que visam o desenvolvimento sustentável. É o caso dessa caixinha com pirarucu, um peixe de rios nacionais. Direto do Amazonas para o Fórum Social Temático em Porto Alegre, o chamado Bacalhau do Norte compete no mercado interno com um produto importado. Após pesquisas, as melhorias promovidas no pescado brasileiro geram hoje emprego e renda a mais de 5 mil famílias de Maraã, no Amazonas. Nós mostramos aqui no debate um exemplo, que inclusive é uma parceria com o governo federal, através da FINEP, de uma fábrica de bacalhau que nós construímos no meio da Amazônia a partir do pirarucu para criar emprego, renda e desenvolvimento sustentável na Amazônia. No debate sobre o desenvolvimento sustentável da América Latina, o Brasil adiantou a discussão sobre as propostas que devem ser levadas para Rio Mais 20. Para a conferência Rio Mais 20, está prevista a possibilidade de um acordo entre todos os países para se elaborar um conjunto complementar de metas. Então, a partir da conferência, eles terão um prazo para debater, discutir, aprovar as metas do desenvolvimento sustentável. Então, são metas que incorporam objetivos de sustentabilidade econômica e social às metas antigas, que eram mais limitadas à questão do desenvolvimento humano, né? Então, além do bem-estar humano, você tem que ter metas de bem-estar sustentável. Uma participação de...